Bom dia! Bom dia, Ana. Bom dia, Leonan. Bom dia, Lô Sardinha. Bom dia, Lucas. Bom dia, Carol. Bom dia, Fê. Bom dia, Amanda. Bom dia, Arthur. Tudo bem? Bom dia, Vini. Tudo bem? Tá certinho. Pode mandar para pro Gmail. Pelo e-mail, né? Cachorro do latinho. Tudo bem, Arthur? Tudo bem. E você, Arthur, tá bem? Bom dia, Rafinha. Bom dia, Miguel Lima. Tudo bem? Quem mais tá aí? Miguel Oliveira. Bom dia, Miguel Oliveira. Bom dia. Deixa eu ver quem mais. Gabriel Coelho. Bom dia, Léo. Elô da 290. A conversa vai, a conversa vem. Você não entendeu? Bom dia, João. Bom dia, Isadora. Tudo bem? Deixa eu ver quem mais. Bom dia, Samuel. Pode, Arthur, a pesquisa pode fazer à tarde, não tem problema, tá bom? O importante é depois vocês estarem enviando para pro. Bom dia, Murilo. Bom dia, Laurinha. Ah, você colocou aparelho fixo, Amanda. E aí, como tá? Bom, então vamos lá. Depois a gente conversa mais sobre isso. Bom dia, Laurinha. Tudo bem? Sem problemas, Adora. Quando der para você mandar para Pro, você envia para Pro, tá bom? Não se preocupa. Tá bom, depois faz o quadro. Bom, então a Pro tinha deixado uma pergunta para vocês, né? A pergunta era a seguinte: como a obra de arte pode refletir a visão do mundo de alguém? Então, como que a obra de arte ela pode refletir em alguma obra de alguém? O que ela está sentindo, ela passa para a obra dela? Bom dia, Isa. Bom dia, Samuca. De uma música? Que música, Ana, você colocou? O Elô, Sardinha. Você vai ter que anotar lá na página 290 qual é a sua percepção do mundo. Então, o que que você espera do mundo? Aí você vai colocar lá, tá bom? Bom dia, Miguel Lipinski. Bom dia, Júlio. Do Romero Brito. Adoro as obras do Romero Brito. Elas são super coloridas, né? Ela passa os sentimentos, isso mesmo. Geralmente a pessoa, ela passa o sentimento dela para aquela obra, né? Seja uma obra com o formato de uma música, seja obra em formato de uma obra de arte, seja obra no formato de um poema. Né, de um livro. O livro também é uma obra de arte. Aquele livro que nós lemos. Eles também são formas de obras de obras, né? Oi, Lara. Bom dia, Lara.
Bom dia, Isa. Sem problema, Isa. O intenso? Que intenso? Eu não entendi, Elo. O quadro do Romero Brito, por quê? Ó, vamos ver o da Ana Clara. Eu coloquei da música Three. A obra era uma música. A obra era uma vez o nome da. Então, o que ele quis dizer na música era uma vez. Ah, entendi. Ele quis dizer um período único de reunir os amigos. A letra alerta quis dizer a infância uma parte da vida. Isso, Ana. Então, você pesquisou uma música, certo? E nessa música, a tradução dela diz que é muito bom reunir com os amigos, né? Isso mesmo. Retrata a infância, porque a infância é um momento em que nós vivemos que é muito bom, né? Ó, a Carol colocou que Romero Brito nasceu no dia 6 de outubro. Ele começou sua carreira aos 18 anos, em Pernambuco. Mas aos 18 passou a interessar pelas artes plásticas, isso mesmo. Ó, a Isa escolheu uma pintura que chama A Última Ceia, de Leonardo da Vinci. Nós já vimos sobre essa pintura naquele trabalho que vocês fizeram de português. Sobre Romero Brito também. Bom dia, João Augusto. Oscar Niemeyer. Isso mesmo. A Noite Estrelada. A Noite Estrelada, se eu não me engano, também é de Leonardo da Vinci, não é? Era uma vez. O livro do seu pai tá lá na escola. Fala pra ele se ele quiser ir buscar. Eu deixo separado pra ele. Eu vou até a escola, tá bom? Ah, do Van Gogh. Ah, entendi. A página, o Samuca, é 291. Não tem problema, Amanda. Depois você pesquisa e a gente conversa um pouquinho sobre isso, tá bom? Era uma vez o nome da música. Eu coloquei uma pintura de Michelangelo. Olha, da Mona Lisa. Olha lá que legal. A Lara disse que ela vai falar sobre as obras do Romero Brito, porque para ela as obras dele traz um amor, alegria, traz muita cor, traz inspiração. Que legal. Ana Espera Pablo Picasso. Do colorido, né? Eu também adoro os quadros do Romero Brito. Eu acho também que eles trazem muita alegria. Eu gosto bastante. Ele traz paz também, né? Um momento único assim da gente, né? Olha lá, o Leonan. Flor de Lis de Djavan. Ele escolheu uma música, né, Leonan? Essa arte reflete a visão do mundo do Djavan sobre o amor, no caso, um amor mal sucedido que não deu nenhum fruto, nenhum filho. É triste, mas representa o sentimento. Ai, calma aí, ficou muito grande. Um sentimento do que ele sentiu que errou ao entregar seu coração à amada dele. Ai, que lindo, Leonel. Leonel é sempre poético, né? Bom dia, Manu Cordeiro, tudo bem? Adão, pesquisei a obra de Mona Lisa, Leonardo da Vinci. A gente viu bastante sobre essa obra, né? Eu amei aquele livro. Amei mesmo. Ó, o Murilo Del, ele falou que escolheu o quadro A Noite Estrelada de Vicente Van Gogh, porque é bonito e triste ao mesmo tempo. Ele pintou o que conseguia ver pela cela dele no hospício, pois ele tinha depressão. É isso mesmo.
Pequeno Príncipe, amo esse livro. Fico emocionada também, fico emocionada só de lembrar, ó. Uma linda prata, fico emocionada. Amo esse livro. Bom dia, Natan, tudo bem? Pode fazer quando terminar a live, Lipinski, não tem problema nenhum. Quer falar sobre Michelangelo? Isso, a uma pessoa responder as palavras, né, que representam o mundo para você. Então, saudade, união, amor, esperança, paz, tristeza, alegria, tudo o que te representa, tá bom? Sério, Lara, que legal. Adoro montar quebra-cabeça também. Tudo bem, ô Carol, pode fazer o quadro depois. Depois você envia pra Pro, tá bom? Sem problema nenhum. Deixa eu ver se eles estão aqui. Eu tô ouvindo eles latir também. Deixa eu mostrar pelo menos uma vez na vida esses cachorros, senão vocês morrem, né? Ó, vou mostrar eles pra vocês, hein? Thor? Oi, Han. Oi, Thor. Pronto. Mostrei os cachorros. Nathan, nós estamos falando sobre as obras que vocês pesquisaram e o que que elas representam para aquele autor. União e doença, é, porque ultimamente, né, ô Carol. Lindos, né? Eu não tô na minha casa, os cachorros não são os meus cachorros. São os cachorros do meu namorado. Lembra que a Pro falou que a Pro não tá mais morando em casa? Porque a Pro precisa de internet e em casa a Pro não tem a internet necessária. Então a Pro tá morando aqui. Aí eu fico também com dois cachorros, né? É a Han e o Thor. Sua irmã tem o livro do Pequeno Príncipe? É lindo esse livro. Lindo. Tem que ler, hein, João? Eu quero que você leia e quando a gente voltar você me conta sobre o livro, tá bom? Finalmente mostrou esse cachorro, né? É, eles são marrons. São, eles são lindos. Gorduchinhos. Bom, vamos lá? Ah, é. Eles são da raça Border Collie. Os dois. É mãe e filho. Então, Laura, eu também quero que você leia o livro e quando voltar a gente conversa um pouquinho sobre o livro, pode ser? Isadora, vamos lá, voltando ao assunto. A Isadora, ela pesquisou sobre o Oscar Neymar. Ele nasceu no Rio de Janeiro, é um brasileiro muito conhecido pelos projetos de edifícios cívicos para Brasília, que é a capital do Brasil. Neymar foi um grande artista. E um dos maiores arquitetos da geração. Ele amava o que fazia e suas obras foram expostas em diversos museus brasileiros e salões de feiras internacionais. Isso mesmo. Então, Oscar Neymar, ele foi. A gente viu isso na nossa apostila de história, se não me engano. Não lembro se foi história ou geografia do bimestre passado, que nós falamos sobre ele, que ele foi ele que ajudou a construir Brasília, né, a capital do nosso país. Isso mesmo. É, Arthur, mas você só tem esse sentimento? Você não tem outros sentimentos? Eu vou, depois que tudo isso acabar, eu volto pra minha casinha e moro de novo com meu pai e com minha mãe. Quem cuida da minha casa é meu pai e minha mãe, né? Eles estão lá, né?
Você viu o filme? Ai, é lindo também, né? Olá, Rafinha colocou. A Noite Estrelada, Pablo Picasso, que aconteceu na época azul, de 1904 a 1906, e representa uma lembrança de Pablo Picasso dizendo que a noite mais estrelada do que o dia, com o estilo do impressionismo. Calma aí, quando a pessoa aperta ver mais, sai do. Aqui. Daquela bela arte que foi representada por uma lembrança do Pablo Picasso, que na maioria das vezes representava sua obra em paisagem que ele via. Essa foi uma delas. Ele demorou 3 dias para terminar essa obra e foi uma das suas obras mais famosas junto com A Última Ceia. E a obra que fizeram muito sucesso. Isso mesmo, ele passava para os quadros dele toda a vivência que ele tinha, né? Os sentimentos que ele tinha, era exatamente isso mesmo. O artista da arte do céu estrelado, a percepção foi que a paisagem do céu do mundo e o meu sentimento é feliz. Isso mesmo. Você se sente feliz quando você vê esse quadro, né, Léo? É, se sentindo muita tristeza, Carol. É muito ruim ficar dentro de casa, né? Sem poder sair, sem ver os amigos, sem poder abraçar, sem poder beijar, né? Sem poder brincar. É meio complicado mesmo, né? Olha lá, a Laurinha pesquisou sobre a última ceia, igual a Isa, olha lá. É uma pintura sobre parede realizada por Leonardo da Vinci. No refeitório do convento de Santa Maria delle Grazie, isso mesmo. Lá na Itália. A composição mede. E por que que ele fez essa obra, Laura? Você sabe por que que ele representou essa obra? É triste, Fê. Por que que você achou triste? O que que essa obra te trouxe de tristeza? Fala pra Pro. Essa é a última aula. Porque você é pianista, é isso mesmo. O piano, que tem a ver com a música, é também uma forma de arte, né? Dentro do quê, ô Miguel? Não consegui entender. E aí, mais alguém fez alguma pesquisa? Quer contar pra Pro, contar pros amigos? E aí? Ah, tadinha, né, Amanda? Mas é a lei da vida, né? Nasce, cresce e depois morre, né? Fazer o quê? É triste, eu também acho triste, mas é a lei da vida, né? Isso. Infelizmente. Faltam ainda 10 minutos para acabar a aula. Ah, olá, o Fê, ele falou que ele ficou triste, né, ao ver a obra de arte dele. E aí eu perguntei o porquê que ele ficou e ele tá me respondendo aqui, porque parece que está acontecendo. Eles estão se separando, parece que as famílias estão se separando. É triste mesmo. Não é certo, né, ver as famílias se separando, brigando. O certo é ter uma empatia com o outro, né? Um ajudar o outro, um tá sempre com o outro, um amando o outro. A Manu também gosta do Villa-Lobos. Ah, deixa eu ver. Mona Lisa. Ó, o Samuca colocou Mona Lisa. Vamos ler.
É, olá. Ele colocou que é um sorriso tímido, né? Então, quando a gente olha pro quadro da Mona Lisa, a gente vê ela com um sorriso tímido e uma expressão assim introspectiva. Então, assim, só ela sabe o que ela está sentindo. A gente não consegue saber o que que a Mona Lisa está sentindo naquele momento, né? É bem bacana essa obra. Não, Isa, você pode enviar para Pro só a imagem e as palavrinhas, tá bom? Só o seu desenho da sua obra e as palavrinhas. Ó, o Vini já vê uma mulher triste no quadro da Mona Lisa. Tá vendo? Então, o quadro da Mona Lisa, ele não existe uma forma de expressão que alguém diga e fala, ah, eu tenho certeza que é isso. Não, há várias expressões, né, que a gente consegue enxergar nesse quadro. Tem gente que vê ela tímida, tem gente que vê ela triste, tem gente que vê ela sorrindo, tem gente que não, tem gente que não vê sentimento nenhum. Ah, entendi, olha aqui, ó. É isso mesmo, Laura. Pode, Leonan, pode enviar para pelo WhatsApp, sim, sem problema nenhum. Vou adorar ver seu vídeo. Parece que vai ter uma guerra. Tá com saudade? Eu também tô com saudade. Ah, é? Manda pra Pro os desenhos, então. Saudade de todo mundo. Nossa, vocês estão falando muito, eu não tô conseguindo acompanhar. Ah, também tá fazendo a Mona Lisa, Júlio? Ok, sem problema nenhum. Bom, então é isso. Acredito que todos tenham feito atividade. Espero que vocês me mandem. Olha lá, o Nathanael já vê um sorriso do mal na Mona Lisa. É bem o que a Pro falou. A Mona Lisa, ela não é um quadro que você consegue identificar a expressão dela, né? Cada momento que você olha, você vê um tipo de expressão. Tá lendo? Que bom, tem que ler mesmo. E é lindo esse livro do Pequeno Príncipe, é muito lindo mesmo. Também tô com saudade, João. Saudade de todos vocês, tá bom? O sentimento da Pro agora nesse momento é de muita saudade, muita, muita saudade e muita esperança também. Tá bom? Tenho certeza que logo, logo a gente vai estar junto. Um juntinho do outro. E eu dando bronca todo mundo. Que é a parte mais legal, né? Muita saudade de todo mundo. Então, podem ir lá terminar a atividade, quem não terminou. Amanhã nós vamos ter aula de português, tá bom? Amanhã serão 3 aulinhas com a Pro, tá? Então serão 2 vídeos e uma live. Certo? E a gente se vê amanhã. Tá bom? Um beijo, um queijo, um tudo pra vocês. E amanhã, espero que a gente esteja juntinho. É, Rafa, eu não dava bronca, né? Só chamava atenção pra fazer as coisas melhores, também acho. Saudade de todos vocês. Amo muito, tá bom? Ah, manda um beijo pra sua irmã. Deixa um beijo na mamãe. Em todo mundo, tá bom? Até amanhã. Fiquem com Deus. Um beijo grande. I love you too. Ó, tô bilíngue também já, hein? Ó, beijinho. Bora descansar, né, galera?
Tchau.